É, parado. Como... Eu acho que os caras falou que acho que é um bug do Mortal Kombat que futuramente tem que corrigir, ele falou. Sua existência é imprópria. Shao Kahn A sequência tem que continuar, né, mano? Eu. Oh, a sequência não, a defesa, na verdade. Eu solto às vezes. Quando tá terminando, eu penso que vou acabar. Que delícia! Sai daqui! Sai daqui, Snow! Sai daqui, Snow! Sai daqui, Snow! Sai daqui, Snow! Sai daqui! Vixi, acabei com essa raça, hein, Snow! Já era! Volta pra fila aí, volta pra fila! Não entendeu nada agora, Neymar. Vou falar. Revanche. Ela tem uma roupa legal, mano. Amada irmã. My sister. Sem máscara? Kitana? Kitana sem máscara? Sai daqui, mano. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui, senhor. Eu soltei a defesa, não acredito. Eu achei que ia ser pouquinho, caralho. Não, eu achei na verdade. Aí você defendeu um pouquinho. Vixi, vixi, vixi. Que delícia. Sai daqui. Sai daqui, só. Sai daqui, só. Sai daqui, só. Sai daqui. Sai daqui, só. Já falei pra você sair daqui, mano. Sai daqui, só. Sai daqui, só. De novo, de novo.
Meu Deus, você não entendeu nada agora, hein? Corredor.